Pessoal, vamos falar sobre a discussão de linguagem neutra na Argentina. Está tendo uma discussão muito grande lá e que tem um paralelo muito grande aqui com a gente no Brasil também. Essa discussão também tem acontecido por aqui. Vamos entender quais são os argumentos. Inclusive, eu vou mostrar um rapaz que retrucou ao governador da província de Chaco sobre esse assunto e que ele expressa o meu ponto de vista exato desse tema. Essas notícias foram sugeridas por Homens Sem Qualidade, Éder Senna e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal, né? Pois bem, então, antes de mais nada, antes de eu mostrar o que que o rapaz falou aqui, deixa eu falar uma coisa para vocês. Recentemente, a Folha de São Paulo falou que, olha só, Bolsonaro ataca, mas a Argentina não oficializou a linguagem neutra. E, de fato, a Argentina não oficializou a linguagem neutra no país como um todo. Isso é verdade. Mas o Ministério de Obras Públicas promoveu sim a utilização de linguagem não sexista, ou seja, linguagem neutra, nos documentos oficiais. Então, o que aconteceu de fato na Argentina foi um ministério do governo do Alberto Fernandes que resolveu usar a linguagem neutra, passou a usar a linguagem neutra. Isso significa que foi oficializada a linguagem neutra? De certa forma, você pode entender que sim, afinal, todos os documentos oficiais deste ministério passarão a adotar a linguagem neutra, né? Agora, curiosamente, a Folha de São Paulo, no intuito de atacar Bolsonaro, né? Quem imaginaria isso? Não fala sobre isso, não fala sobre esse caso do ministério que adotou realmente, de fato, a linguagem neutra. E, ao contrário, fala assim que a linguagem foi até mesmo proibida em escolas de Buenos Aires. E, de fato, também tem isso. As escolas de Buenos Aires proibiram linguagem neutra, explicando que os termos e e x e arroba, que algumas pessoas usam na terminação para substituir o gênero, não fazem parte do espanhol, né? Então, foi proibido nas escolas de Buenos Aires esse tipo de uso, está sendo discutido lá, tem muita gente contra, muita gente da esquerda, adivinha de onde mais, querendo usar a linguagem neutra nas escolas. Mas por outro lado, sim, houve uma, de certa forma, oficialização, porque pelo menos um ministério do governo está usando linguagem neutra nos documentos oficiais, com o intuito de parar de usar o gênero masculino no genérico, né? Lá no espanhol, tal como no português, se você se refere a um grupo de pessoas que tem homens e mulheres, por exemplo, você usa o masculino. O masculino também é o genérico. Então, se você fala para um monte de gente, você pode falar só senhores, não precisa falar senhores e senhoras é redundante no português, porque é pela regra do português. Você pode discordar, mas a regra é essa, né? Enfim, essa é a discussão que está tendo lá na Argentina com a questão do pronome neutro. E aí você tem uma série de coisas aqui, né? Do ponto de vista libertário, é aquilo que eu falo, não tem nenhum problema você mudar a linguagem, desde que seja de forma voluntária. Você tanto não pode obrigar pessoas a usar a linguagem neutra, quanto você também não pode proibi-las de usar a linguagem neutra. Se elas quiserem usar a linguagem neutra, qual o problema disso, né? Se a pessoa quiser usar, deixa ela usar. Não tem nada de errado com nenhuma das duas posições. O ponto de vista libertário é muito simples. A linguagem, as pessoas vão usar a forma que acharem mais conveniente. Eu acho que esse tipo de coisa, porém, é uma importação de um programa, de um problema americano, que simplesmente não se adequa à realidade aqui da América Latina. Lá no inglês, eles têm essa história toda sobre pronome, coisa e tal, sobre linguagem neutra, coisa e tal. Mas por que que eles fazem isso? Porque no inglês a linguagem já é majoritariamente neutra. Tirando os pronomes, o he, she, it, coisa e tal, o her, him, né? Enfim, os pronomes possessivos e coisa e tal. Tirando essas poucas palavrinhas no inglês, são pouquíssimas, meia dúzia. Dá para escrever numa folhinha de caderninho assim, fazer uma colazinha, meia dúzia de palavras que têm referência a sexo no inglês. O resto tudo já é neutro. Então, para o inglês, para você propor uma discussão dessa, eu não vejo problema nenhum, é muito fácil fazer isso. Agora, você pega uma língua como o português, como o espanhol, que todas as palavras têm gênero, tudo tem gênero, e aí você ainda tem algumas confusões, como, por exemplo, a discussão que surgiu lá é porque uma menina lá no TikTok, né? Uma das muitas discussões em cima disso que surgiu foi que uma menina no TikTok combinou com as coleguinhas de se encontrar em Porto Madeiro, e aí a coleguinha falou não, que tem que ser Porte Madere. Aí, peraí, mas
Porto é uma palavra que não quer dizer que seja masculino ou feminino. Porto é porto, né? E Madeiro é Porto Madeiro, é o nome do lugar. Não tem por que que você vai querer botar a língua. Mas repara como é que isso confunde as coisas, né? Porque você, como todas as palavras no espanhol, tal como todas as palavras no português, têm gênero, ou é masculino ou é feminino, você acaba fazendo uma lambança danada nisso daí. Então, uma coisa que lá nos Estados Unidos, na Inglaterra, é uma discussão rápida, né? Ah, não, vamos tirar essas palavrinhas aqui, né? Se for o caso, beleza, a gente resolve rápido. Aqui, para nós, no Brasil, na América Latina como um todo, e também em Portugal, na Espanha, fica um inferno completo. Em outros países também, a França, a Alemanha, todas essas outras linguagens têm muito gênero nas coisas, né? Enfim, eu acho simplesmente uma perda de tempo esse tipo de coisa aqui no Brasil. E é justamente o ponto que eu acho bem interessante. Então, ou seja, a Folha tá mentindo, tá? A Folha está querendo atacar Bolsonaro aqui, dizendo que não oficializou. E não é bem assim. Houve um ministério que oficializou. E, de fato, também teve isso da linguagem ser proibida na capital. E, como eu disse, eu acho que as duas coisas são erradas. Nem para um lado, nem para o outro. As duas motivos são errados. Mas eu acho, sinceramente, uma perda de tempo discutir esse assunto aqui no Brasil. E daí teve um caso de o governador da província de Chaco, o senhor Jorge Capitanich. Ele foi num encontro de jovens e um rapaz pediu a palavra para falar com ele que, pô, o ponto que eu acho central nessa história. Caramba, a gente está cheio de problema na Argentina, as pessoas não conseguem emprego, não conseguem comer, a inflação tá altíssima. E o governo fica discutindo questão de identidade de gênero. Que porcaria é essa? Não tem sentido ficar discutindo esse tipo de problema, que é um problema lá de primeiro mundo, do pessoal que já tá com a barriga cheia, já todo mundo bem de vida e coisa e tal. Aí vão discutir esses detalhes, se vai usar gênero, não vai usar gênero, pô. E eu concordo plenamente com esse ponto de vista. Ou seja, eu não acho nada de errado. Se você quer usar linguagem neutra, fique à vontade para usar. Eu não pretendo usar, porque eu acho uma besteira, como eu falei, um esforço enorme isso. Acho que pode ser prejudicial na educação, porque, como eu disse, essa questão do português e do espanhol, que tem milhares de. Todas as palavras têm gênero, no final das contas, praticamente todas. Então, vai levar uma confusão na educação das crianças, o pessoal querendo fazer Porto e Madeira de gênero neutro e coisa e tal, uma coisa que não tem lógica nenhuma, não existe uma pessoa referenciada nesse caso, é o nome de um lugar. Mas repara como é que isso vai dar um curto-circuito na cabeça das crianças, vai dificultar muito o aprendizado do espanhol lá e do português aqui também no Brasil. Então, sinceramente, eu acho que é uma besteira, que isso não deveria ser levado em conta. Mas o principal ponto é o seguinte: liberdade acima de tudo. Você quer usar, usa. Mas eu acho que é errado. E principalmente por isso. Existem tantos problemas, tantas coisas erradas ainda para se resolver aqui, que ficar preocupando com isso é uma coisa totalmente desnecessária. Eu vou falar um negócio para vocês. Eu acho que a principal preocupação das pessoas não binárias ou transexuais, ou homossexuais ou gays aqui no Brasil, ainda é, da mesma forma que é da maior parte da população brasileira, ainda é ter um bom emprego, ter um bom padrão de vida, conseguir comida no final do dia. A maior parte das pessoas tem esse tipo de dificuldade. Não tá nem aí, chega pra, ah, mas chamou de ele, de ela, de não sei que lado. Cara, isso depois a gente acerta. Pode ser chato, é um problema? É um problema, eu concordo que é um problema. Pode ser uma coisa que ofende a pessoa e coisa e tal. Meu amigo, o pessoal aqui, lá na Argentina também, eles estão preocupados em comer, em conseguir comida. Depois vê esse negócio de linguagem neutra, fica esse pessoal querendo importar problema do primeiro mundo para cá, numa situação que acaba piorando ou atrapalhando muito mais do que ajudando qualquer coisa. País en el que nos quieren desviar hablando de temas irrelevantes y no hablando de temas reales, como por ejemplo, yo hoy en día no puedo ahorrar en mi moneda y tengo que estar ahorrando en una moneda extranjera todo el tiempo para que lo que yo tengo no se devalúe. Sé que mi palabra de acá es medio irrelevante porque vamos a abrir esta puerta y no nos van a escuchar, lamentablemente. Hay que hablar de temas en serio, como nuestro futuro, porque ni yo ni mi padre acá realmente tiene problema con una persona según su género. Lo que hagan en intimidad, la verdad, a mí y a los que están acá al lado, nos da igual. Lo que nos importa es la persona, la mentalidad que tiene. Si en casillas en un colectivo en vez de hacer su vida con normalidad, si es algo común supuestamente, en vez de hacer eso discuten y se manifiestan por temas sin sentido. No, no sé ustedes, pero yo nunca vi a una persona que por sus preferencias sexuales
cobra un plan. Eso no es igualdad. ¿De qué igualdad me hablan cuando hay miles de personas sin poder trabajar por la incompetencia de mi país, mientras que otros van al cajero y sacan plata sin ningún mérito, ningún esfuerzo? Necesitamos un baño para adolescentes trans también. Fala de banheiro para transexuais também, né? Mesma situação. Não é que não seja um problema, mas... que necessitamos um banho para adolescentes trans. É o que necessitamos realmente. Por que não melhor pensar em lo precário que é nosso sistema educativo? Por que não pensar em la classe média que se hace pobre? Esse é nosso problema. Não pensamos claramente. E temos o pensamento em problemas secundários e não em um objetivo claro. ¿Le parece bien gastar 15 millones de pesos en televisores para que violadores y asesinos miren partidos de fútbol? ¿Eh? ¿Eso les parece justo? ¿O de... É, parece que teve também uma compra de não sei quantos milhões de pesos em televisores para prisioneiros lá, né? Para o pessoal que está na cadeia lá, né? Para entrar a violadores, porque se identifica mujer e que embaraza uma reclusa, a mim isso não me parece justo, é justo tampouco. As empresas se vão do país. Hay escasez de combustible, el sector agronómico no puede trabajar porque el gobierno le come todo lo que tiene. Quieren cambiar la manera en la que hablamos, desgastan el sector privado sacándole la mayoría de sus ganancias, dejándolo sin motivación para seguir trabajando. Esto es insostenible. ¿Cómo piensa el 43% de la población que trabaja mantener al 57% sin trabajo? El socialismo está matando a la Argentina realmente y a su juventud. Y a mí me vienen a hablar de géneros. Para mí eso no va. Una X en el documento. O socialismo está matando a Argentina e o pessoal está discutindo falar de gênero, de igualdade de gênero, esse tipo de coisa. No va a cambiar el rumbo del país. El país lo vamos a cambiar nosotros si aprendemos a pensar y a trabajar y dejar de depender del gobierno mediocre que tenemos. Argentina es un país rico donde la gente es pobre y depende de charlatanes. Hay que dejar de ser así. Esto no se va a terminar hasta que cortemos el problema de raíz. Esto realmente es la opinión popular, señor gobernador. Garoto deixou o Sosa sem palavra lá. O Sosa não sabia o que dizer depois dessa, né? Mas esse é o ponto que eu acho correto na questão do gênero. Realmente, ninguém é obrigado a falar, ninguém é proibido de falar. Mas, sinceramente, é esse o problema que a gente tinha que estar focando neste momento? Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.